Movie Business hoje traz aqui um entrevistado especial internacional, um talento italiano, Federico Piazza, diretor recentemente premiado no Festival de Cannes e que agora dirige seu primeiro filme no Brasil. É isso mesmo, Lula Buarque? É esse o espírito do vendedor de passados? Cara, na verdade, minha inspiração não foi o cinema italiano, não. Na verdade, minha inspiração foi o cinema argentino. Eu acho que é um cinema que consegue falar questões contemporâneas, consegue fazer uma boa bilheteria, consegue ir para a mesa de bar, consegue ter conversa. Você vê que um filme tipo Conto Chinês, que é um filme que eu adoro, consegue fazer 2 milhões de espectadores. Então, a pretensão do Vendedor de Passado é realmente ser um filme que toque as pessoas, que fala em questões que você está vivendo no dia a dia e que vá para a mesa de bar e que as pessoas falem muito do filme e o filme fica muito tempo em cartaz. Mas eu digo nesse sentido de, assim, eu falei a palavra, citei a palavra mentira na outra sala, o pessoal falou, mentira foi você que usou, né? Mas, enfim, essas visões, essas versões de vida que alguns dos personagens de O Vendedor de Passados cria, você acha que isso é o espírito do filme mesmo? É uma vida que nós não temos? Olha, esse assunto está muito em voga, né? Você vê que no Facebook ninguém tem problema, ninguém fala... Tem algumas brigas e tal, mas nunca é na vida pessoal. O pessoal das pessoas está sempre tudo ótimo, tudo maravilhoso e tal. A diferença do meu Vendedor de Passados no filme é que esse cara cria uma história novinha para você, ainda te dá fotos, te dá filmes, ele te dá todo o suporte para que você possa viver esse, incorpore esse passado, exatamente. Na coletiva você mencionou, óbvio, se você pega um livro e adapta para o cinema, do jeito exatamente que o livro é, você corre o risco de não surpreender. Ah, já viu, o livro é melhor que o filme. Ficam as comparações. E eu vi que vocês fizeram algumas adaptações, promoveram algumas adaptações do tipo o personagem do Lázaro Ramos é uma delas. Isso foi em nome da boa história a ser contada? Qual foi a necessidade dessa adaptação? Não, na verdade, quando eu li o livro, eu me apaixonei pela ideia desse personagem, um cara que cria passados. E na minha cabeça, você pode ter um vendedor de passados no Japão, na Itália, nos Estados Unidos, em qualquer lugar. Então, eu propus para o autor, me reuni com ele, de tirar esse personagem que foi criado em Angola e trazer ele para o Rio de Janeiro. E a gente começou a pensar quem no Brasil precisaria de passado. Aí veio a ideia do cirurgião plástico, o Brasil é campeão de cirurgia plástica. E todas as... E aí a gente teve essa liberdade para poder criar o filme que a gente quisesse, se libertando da história original. Me chamou a atenção, óbvio que... Eu não sei, tem um filme chamado Hit, Conselheiro Amoroso, que é o sujeito... Não sei se você... Exatamente. O cara vai lá e fica meio fazendo meio de campo, tal. Me pareceu assim, uma profissão extremamente moderna, urbana, obviamente, assim como vendedor de passados. Você acha que existe um vendedor de passados por aí? Cara, eu acho que tem vários. Acho que o pessoal... Obviamente que o cara não anuncia, né? Boca pequena, sigiloso o serviço. O cirurgião plástico não deixa de ser, né? Ele modifica o seu passado, você sai dali novinho em folha, né? Então, aí vai juntando outros acessórios, né? Você sai com uma vida novinha. O Lázaro mencionou na coletiva também, eu achei interessante ele falar, que realmente existe uma mais rápida aceitação pelas comédias brasileiras. A gente teve um número bom de comédias, né, sendo produzido, e comédias que fizeram bilheteria. Você tem a questão da violência urbana sendo abordada em outros filmes. E, às vezes, é difícil achar um espaço, achar um nicho, né, para um filme como O Vendedor de Passados, que tem vários gêneros, né? Não apenas um drama, mas tem romance, tem aquela comédia meio nervosa ali, que as pessoas riem, de repente, nas situações erradas, assim. Você acha que, assim, toda boa história tem lugar no cinema ou está cada vez mais difícil? Não, eu acho que a gente tem que ser movido pelo coração mesmo. Assim, minha vontade era contar uma história que atingisse as pessoas, falasse de problemas que tocam a mim, que tocam as pessoas que estão à minha volta. Por isso que eu falo muito do cinema argentino, que eu acho que conseguiu romper essa barreira. Eu acho que a gente tem que morrer tentando, entendeu? A gente tem que... A luta só acaba quando termina. Então, na verdade, eu fiz um filme para o público. Eu estou com super apoio da distribuidora, que é a Imagem. E vamos fazer um lançamento grande. Eu acho que estamos aqui lançando o filme. Os atores estão super envolvidos, estão super engajados. É super importante para a visibilidade do filme, né? Eu tenho dois atores, além de maravilhosos, eles são... Tem uma... Né, tem muito prestígio. Então, eu acho que a gente tem tudo para fazer uma boa bilheteria. Então, também você tem que levar em consideração sempre o lado comercial também. Você tem que pensar que...
Você quer que seu filme seja visto, afinal de contas? Não sempre. Você pode fazer filmes de arte, por exemplo, que são filmes específicos para festivais, os filmes fechados, os filmes nichados, que têm a sua importância também. Eventualmente, eu posso vir a fazer um, como eu já fiz uma comédia, eu posso, por outro extremo, fazer. No caso desse filme, foi um filme com questões contemporâneas que eu quero falar para mim, para os meus amigos e para as pessoas que estão em volta.